mas com uma infinita variedade nos mercados e nas lojas, qual que eu vou escolher? O que mais traz benefícios para a nossa saúde. E é um chocolate com sabor intenso, agradável ao nosso paladar, e é o que eu particularmente mais uso nas minhas produções. Esses são os tipos verdadeiros de chocolate que você encontra nas gôndolas de supermercado. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Karina Bertocco e eu vou continuar os nossos vídeos falando sobre o cacau que agora virou chocolate. Depois de todo aquele procedimento resumido no vídeo anterior, que tá aqui em cima, o chocolate é enfim produzido. E aí chega a melhor parte, degustar. Mas com uma infinita variedade nos mercados e nas lojas, qual que eu vou escolher? Chocolate nobre ou puro é o de maior qualidade, mais saboroso também. Contém cerca de 32 a 39% de manteiga de cacau. O restante dos ingredientes fica por conta do açúcar, da baunilha, dos sólidos de cacau e, em algumas marcas, lecitina de sódio. O chocolate amargo tem uma porcentagem de sólidos de cacau a partir de 75%. Tem um sabor bem amargo, aparência marrom bem escura e é aquele que mais traz benefícios para a nossa saúde. O chocolate meio amargo tem um percentual de sólidos de cacau de pelo menos 50% e é um chocolate com sabor intenso, agradável ao nosso paladar e é o que eu particularmente mais uso nas minhas produções. Não muito doce e com um sabor intenso de chocolate. O chocolate ao leite tem a adição de leite em pó e um percentual de sólidos de cacau que fica em torno de 30 a 50%. É o mais doce e tem uma textura muito mais macia. O chocolate branco não contém sólidos de cacau. Ele é feito apenas do leite, manteiga de cacau, açúcar e normalmente lecitina de sódio. Alguns chocolatiers não consideram como sendo chocolate. O cacau em pó tem uma coloração marrom avermelhada, sabor bastante ácido, não contém adição de açúcar e nenhum ingrediente artificial. É obtido através da prensagem e extração da manteiga de cacau, então cuidado ao comprar, observe se há achocolatado e se contém adição de açúcar ou se é realmente o cacau em pó. Esses são os tipos verdadeiros de chocolate que você encontra nas gôndolas de supermercado. O chocolate puro, nobre, ele não contém nenhuma outra gordura além da manteiga de cacau. Por isso, o seu valor costuma ser bem mais caro. Os valores também variam de acordo com a origem do chocolate, bem como a seleção dos grãos de cacau na hora de produzir. Normalmente, os chocolates nacionais eles são feitos a partir de grãos de cacau forasteiro, que é o mais comum, e passa por um processo de encoxade não muito longo. Já muitos dos chocolates importados, como alguns italianos, belgas, suíços e franceses, usam os grãos trinitários, que são de uma qualidade superior e mais raros, e passam por um processo de conchagem de até 72 horas. Por isso, a enorme diferença na textura dos chocolates importados. Além, obviamente, das taxas abusivas de importação no Brasil, que fazem os valores ficarem ainda mais caros. Quando me refiro a este produto, denominado como sendo o verdadeiro chocolate, é porque existem muitos produtos sendo vendidos como chocolate, mas na verdade são doces com sabor de chocolate. Novamente o famoso gato por lebre. Mas isso eu vou explicar no próximo vídeo. Agora vai lá devorar um chocolatinho, mas o verdadeiro, tá bom? Então, enquanto isso, você aproveita, você curte esse vídeo, você compartilha, se inscreve no canal. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!